ជាក្នុងព្រះចន្ទទុះក៏ចង់សង្កលបត្តិមានបានឃើញតែនៅវត្តវាខ្ញុំកូនាអាត្មាភាពស្រីដំរីទឹកនេះឡើងលើកនេះជាលើកទី2លើកទី1ដំរីទឹកឡើងមកក្នុងចំណោមជើងវត្តសាលាពុទ្ធិក្នុងឆ្នាំ1935ខ្ញុំប្រកាសថាអាត្មាភាពមកមានជាប្រធានសង្ឃក្នុងអាវាសវត្ត
Vamos sentar lá. Primeiro, tá aqui, vai um casal. Só banho, só banho. Acabou, ainda é um remedão. Você tá doido, guri? Só banho, olha. Agora aquetou. Aquetou. Você é um viativo aqui, é porra. Aí, né, tá aí, ó. Ele tá doido pra ver o cachorro. Tá ali pra trás dessa banda. Olha o cachorro aí, já. Olha a cabeça da bicha, ó. Não deu nada, não. Ela não pegou engolindo, não. É o cachorro que tá aí dentro do bucho dela, rapaz. Não, não engoliu, não. Quero ver, não é, moço. É marrom, pelo menos. Mas vai, ela tava tomando pelo, engoliu muito rápido. Daqui a pouco ele sai latindo daí de dentro. Mais cedo que ela engoliu ele. Não. Cuidado pra matar o cachorro aí esse dia. Oi. Faz hora. Já chega, de rachar. Corta aqui que você tira. Aí, abre o bucho dela aí que você atira o cachorro. Deu nem tempo de gritar, coitada. Coitado do cachorro, né? Puta merda. Pelo, caralho. É o pelo dele, tá inteirinho lá dentro. Tá, só quebra só.